Eco 3-1 falando, estão atacando. O veículo daquilo já era. Repetindo, tropas em campo aberto, levando tiros de vários lugares. Copiado, fique em posição. Shadow 1 pra Kilo, tá ouvindo? Kilo, para, tá ouvindo? Kilo falando, emboscaram a gente. A Dena morreu. É a Pony, estão por todo lado, comandante. Os mísseis, eles querem pegar os mísseis. Não dá pra deixar eles fazerem isso, Fara. Preciso de armas. Procura por contêineres com o símbolo da Shadow. Pega o que precisar pra enfrentar a Cone. Vocês estavam mandando mais que só mísseis? Muito mais, pra sua sorte. Tô no contêiner. Copiado. Fara, você tá bem equipada, mas tem um puto exército da Cone entre você e os mísseis. Eu não vou deixar eles roubarem os mísseis, custe o que custar. A gente vai ter que usar a cabeça. Comandante, tem rastreadores de GPS no meu navio. Se colocar nos mísseis, a gente sempre vai saber onde eles estão. Eu ainda tenho que achar os contêineres. A Dena sabia onde eles estavam. A declaração de carga deve estar no escritório da capitania. O prédio da torre. Afirmativo. Tá, copiado. O navio e o prédio da torre têm o que a gente precisa. Vai de uma vez, Kilo. Eu tô indo pro cargueiro. Entendido. Vou ficar de olho caso tenha alguém vivo da Shadow. Não é meu navio nem meu pessoal. A gente era só segurança. Devem ter morrido. Peguei um drone bomba. Praticamente um C4 voador. Mas cuidado, isso não é brinquedo. Tô vendo um cabo para ascensor. Procura a declaração no prédio da torre e os rastreadores no navio. Não demora. Eles estão procurando você. Não chama atenção. O cargueiro da Shadow ainda tá no porto. Tá vendo alguém do meu pessoal? Negativo. Não é o que eu queria ouvir. Não consigo embarcar por aqui. Eu acho que a Cone deve ter usado ascensores pra subir. Vê se tem um por perto. Bem pensado. Eu tenho meus momentos. Tem um ascensor aqui. Consegui subir no navio. Os rastreadores devem estar na sala de controle. Então os rastreadores devem estar por aí, em algum lugar. Toma
cuidado, eles alertaram o mundo inteiro. Preciso achar os rastreadores. Vai pra ponte, vem na sala de controle, eles querem dar mais. Ataque-se é para o motor cusquinha. Os rastreadores devem estar por aqui. Mandando drone bomba. Vê na ponte de comando, lá na sala de controle. Vou procurar os rastreadores na sala de controle. Tá na mesa, deve estar nela. Peguei os rastreadores, um. Boa, agora vai pro prédio da torre e pega a declaração. Olhando a área. Faz silêncio. Metade dos mortos são trabalhadores da Dena. O Urzikstan já não tinha mais esse tipo de violência. Você precisa da declaração para achar os mísseis. Tem gente da Cune chegando, Farah. Muito bom, Kilo. Rápido, a gente tem que achar a declaração antes da Cone. O inimigo mandou mais gente pra aí. Eles estão te procurando. Toma cuidado aí.
Tô quase no prédio da torre. Você precisa da declaração para achar os mísseis. Sai daí! Ataque sede! Muito bom, Kilo. Rápido, a gente tem que achar a declaração antes da Cone. Tô na torre. Procura no escritório da Dena, no segundo andar. A declaração deve estar lá. Eles estão te procurando. Vai na manhã. Tem gente da Cone chegando, Farah. Segundo andar, o escritório está perto. Tenta ver na mesa. A declaração pode estar nela. Achei a declaração aqui. Boa, deixa eu ver aqui o número dos containers. Pronto. Olha os guindastes, eles podem estar carregando um dos containers. Rápido, Kilo, o tempo não tá do nosso lado. O inimigo mandou mais gente pra aí. Em você.
Não para agora, Farah. Não dá pra deixar eles saírem sem plantar os rastreadores. A gente nunca vai achar os mísseis. Mais uma vez, Kilo. Coisinha linda. Continua, Farah. A gente tem que descobrir pra onde esses desgraçados vão levar os mísseis. Muito bom, Farah. Coloca os rastreadores antes que a Cone saia com os mísseis. A caminho do container! O container tá lá em cima. Rastreador no container! Agora vai pro segundo. Anda!
Aquilo, planta o rastreador. Acorde em prateleira. Anapalhada disponível. O nascimento.